Rapaziada, seguinte. Tô começando esse vídeo aqui, velho. Porque eu e a Natália, a gente não sabe o que fazer. É o seguinte. Eu também. É o seguinte. Pra quem não sabe, a Lívia tá ficando aqui hoje, aqui em casa. E tava correndo tudo bem, entendeu? Ela tava aqui vendo desenho, assistindo desenho e tudo mais. A Natália tava editando um vídeo e eu estava lá no quarto assistindo algumas coisas e resolvendo outras coisas com vocês. E aí, o que aconteceu, amor? Ela pediu pra ir lá pro quarto? Ela pediu pra ficar lá no estúdio. E aí eu deixei ela ficar no estúdio pra brincar com as panelinhas dela. Eu falei, tá bom, Lívia, pode ir. Gente, vocês não têm noção do que aconteceu. Eu vou mostrar pra vocês. Porque ela foi pra brincar com as panelinhas dela. Exato. E olha como que ela tá brincando agora. Fazendo carinho na boneca, amor, na boneca amaldiçoada. Detalhe, galera, eu juro pra vocês, vocês assistiram um vídeo que saiu aí no canal do Brenner, dessa boneca, né, que ela chegou. A gente jogou ela no chão, a gente fez um tanto de coisa e a boneca voltou. O que a gente falou? Então, já que tava no contrato que a gente não pode jogar ela fora, eu coloquei ela dentro de uma caixa, velho, lá em cima. Agora eu não sei como que essa boneca foi parar na mão da Lívia. Ó, na moral, rapaziada. Basicamente, a gente não conseguiu jogar a boneca fora, como vocês viram no último vídeo, no vídeo que eu mostrei essa boneca chegando. Eu assinei um termo, onde dizia que, eu não li isso, mas a Natália disse que o termo dizia que a boneca ficaria agora aqui pra sempre. E basicamente a gente tirou a prova disso porque eu tentei jogar a boneca no lixo. Eu fui lá na lixeira, tá tudo no canal pra vocês. Se vocês não assistiram, entra aí no canal e busca esse vídeo, tá? Vocês vão ver. Mas a gente tentou jogar essa boneca no lixo e ela simplesmente voltou aqui pra casa sem nenhuma explicação, mano. A gente jogou ela no lixo, quando a gente tava subindo, a gente abriu a porta, a boneca tava sentada aqui no sofá, mano. Entendeu? Isso é bizarro, mano. E a gente pensou o seguinte, vamos então trancar essa boneca dentro do baú, né? Que a gente tem um baúzinho aqui pequeno, não é? Foi. A gente pensou, vamos trancar essa boneca dentro do baúzinho e vamos esconder ela lá em cima, guardar ela lá em cima no armário pra ela ficar lá até a gente ir embora daqui, né? Eu não sei se a boneca iria ir embora com a gente ou não. Mas aí simplesmente a Lívia foi pra lá brincar com as panelinhas dela. E não sabemos como, mas a boneca foi parar na mão da Lívia, mano. Véi, tipo, tava em cima. O Brenner vai mostrar a altura pra vocês do guarda-roupa, é muito alto. E eu pergunto pra vocês o seguinte. Amor, como a gente vai tirar essa boneca da mão dela agora? Porque é o seguinte, vocês devem estar pensando, ah, é só pegar a boneca agora, né? Só que a Lívia não sabe dessa história, entendeu? Não sabe e a gente quer contar. E vai que a gente tira da mão da Lívia e ela não sabe o porquê e vai ficar querendo a boneca, vai ficar chateada. Eu não sei. A gente tá com medo disso, entendeu? Porque ela tá se divertindo agora com a boneca ali, bonequinha. E se a gente tirar, ela não vai entender nada. Tipo assim, por que vocês não estão deixando brincar com a boneca, entendeu? Sinceramente, rapaziada, eu não sei o que fazer, velho. Não sei o que fazer. Olha só, rapaziada. Engraçado, amor. Ela tá olhando pra boneca como se a boneca estivesse falando alguma coisa. Ai, velho. Isso é estranho, isso é bem estranho. Acho que eu vou lá e vou tentar tirar. Sim, mas e se a gente perguntar antes, tipo, às vezes ela consegue ouvir a boneca. Tipo, Lívia, a boneca, ela falou alguma coisa? Vai saber. Podemos tentar, podemos tentar. Pera aí. Lívia, como é que tá a boneca aí? Legal. Qual que é o nome dela? Moranguinha. Moranguinha? Ela que falou pra você? Foi? Ela que falou. E deixa eu te perguntar, ela tá falando com você? Toda hora? E o que ela falou? Que tem uma surpresa. Que tem uma surpresa. Uma surpresa pra quem? Pra quem? Com as amigas dela. Quê? Com as amigas dela? Então não tem só ela, tem amigas então. Tem um montão de presentes. Ô, Lívia. Deixa eu conversar com você rapidinho, meu bem. Vem cá. Fica aí. Pera aí, viu, Lívia? Já volto. Meu bem, ó. Tem duas opções. Uma, pode ser que não seja nada demais. Às vezes, eu acho que é só imaginação. Porque você sabe que, né, criança tem imaginação fértil e tudo mais, consegue se divertir, consegue fingir que o bonequinho tá falando e tudo mais. Então, tem uma grande chance de ser isso, sabe, galera? E eu imagino que seja isso. Ah, mas eu fico com receio porque essa boneca, ela é bizarra, amor. É bizarra, velho. Mas aquela vez que ela voltou aqui pra casa, eu assisti o vídeo. E no vídeo, às vezes, não pegou, mas eu sem querer não coloquei a boneca na caixa. Eu tava aqui, eu vi você colocando. Mas às vezes eu achei que coloquei e sem querer ela caiu. Não, amor,
Tá, mas ó, tem a chance, tem a possibilidade. Então pode ser que ela esteja brincando com a boneca e não tenha nada a ver. Isso aí é coisa da cabeça dela. Às vezes ela não tá escutando boneca nem nada, não, entendeu? Ah, eu não coisaria, não. Eu tiraria aquela boneca dela ali. Você quer tentar tirar a boneca dela, eu então? Quero. Deixar ela longe? Às vezes a gente pode trocar, fazer uma troca, oferecer uma outra coisa e aí ela devolve a boneca, entendeu? O problema é o seguinte: a gente escondeu a boneca. Como que essa boneca foi parar na mão dela? Exatamente o que eu quero saber. É, rapaziada, é uma situação complicada. Vamos lá conversar com ele. Ei, Lívia. Lívia, você me dá a boneca? Não. Por quê? Ela falou que é minha amiga. Ela falou que é sua amiga? Não, eu sei, mas é só rapidinho, não? Bem, e agora? Eu não sei. Lívia. Foi. Ela é gente boa? Não, ela gosta só de mim. Ela gosta só de você? Não gosta da Dinda e do Dindo. Ela não gosta da Dinda e do Dindo. Ela que falou que não gosta? Ela que falou? Entendi. Imaginação fértil, né? Peraí, tá, Lívia? Já volto. É. Vai, vamos ter que trocar. Oferece alguma outra coisa, algum outro negócio, outro boneco e vão fazer essa troca, velho. De verdade, de verdade. Ei, Lívia. Lívia, a gente trouxe as suas bonecas preferidas. Você troca com a gente? Você entrega essa. Isso. Você entrega essa e ganha as suas preferidas. Olha, essas são bem melhores. Você gostou? Qual que é o nome delas? Mônica Magali. Mônica Magali? Ah, entendi. Então briga com elas aí, tá? Vou ali rapidinho. Beleza, meu bem. Deu certo. Deu certo. Agora, pelo amor de Deus, o que, que a gente faz com isso? Não sei, eu não quero perto de mim. De verdade, o que, que a gente faz com isso? Não adianta jogar fora. Tem que só guardar, sei lá. Não, vamos fazer o seguinte, então. Vamos guardar ela. Onde a gente pode guardar esse negócio, velho? Meu bem, tive uma ideia. Tem uma parte do guarda-roupa ali que não usa. Que é a gente nunca usou aquela parte porque é muito alta. A gente pode pôr ela lá. Mas a gente fez exatamente isso no estúdio. Amor, mas a gente colocou no guarda-roupa do estúdio só em cima, assim. Vem ver a parte que eu tô falando. Olha aqui. A gente colocou ali em cima, mas é aqui, ó. Tá vendo? Inclusive tá fechado. Não sei como é que saiu. Isso. Você tá querendo dizer aqui? Isso, é uma parte totalmente. Tá, segura aqui. Eu vou tentar abrir. Deixa eu ver se eu consigo alcançar. Beleza, consegui. Me dá. Toma. Oi. Nossa, ela não quer entrar, velho. Fica aí. Foi. Tá lá. Agora é só fechar. Ah, pronto. Pronto, conseguimos, amor. Tá ok. Ai. E você tá com a Magali e a Mônica? Elas estão com fome? Por que você tá assim? Eu acho que ela não gostou muito da gente ter guardado a outra boneca. Mas enfim. Ó, agora pelo menos acabou. A gente já guardou. Oh. Ei. Que foi? Boneca disse que tá muito triste vocês. O que ela falou? A boneca disse o quê? Disse que tá muito triste com vocês. Tá muito triste com a gente, ela? Entendi. Vem cá, vem. Dá um abraço. Lívia, vamos tomar sorvete? Vamos tomar sorvete? Eu também quero sorvete. Você quer sorvete? De que você quer sorvete? Já fala com a câmera aqui, ó. De que você quer sorvete? Chocolate? Então vai ter que ser de chocolate, né, galera? Amor, leva ela ali pra ela se arrumar pra gente tomar um sorvete de chocolate. Enquanto isso, eu vou falar com a galera aqui. Rapaziada, eu gravei isso pra vocês verem. Essa boneca é meio estranha, velho. É meio estranha de verdade. Assim, claro que também pode ser coisa da nossa cabeça, né? A gente fica vendo esses filmes assim e fica achando que boneca normalmente é assim, né? Mas, assim, pode ser que, na verdade, tudo seja da imaginação da Lívia. Ela só tava brincando mesmo e aí, enfim, fingiu que tava conversando com a boneca e tudo mais. De brincadeira, sabe? Não sei. Eu prefiro pensar isso. Enfim, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Vou ver se eu levo a Lívia pra tomar um sorvete ali, com a Natália e tudo mais. Outro, né? Porque a gente já tomou hoje. Vamos tomar de novo. E, mano, eu só espero que isso tudo seja coisa da minha imaginação. É isso, rapaziada. Deixa o like no vídeo, velho. E comentei o que vocês acham que é, tá bom? Até o próximo vídeo e tchau.